Nath Rodrigues. Vocês gostam, né? O quê? Não, ó, eu e a Nath já teve uma briga, só que da última vez que a gente se viu, ela me mandou mensagem me elogiando, falou que nossa briga foi no passado, porque foi coisa besta. Tá. Mas também, gente, eu não chamaria pra minha casa. Agora, tipo, se fosse um aniversário meu, que eu ia abrir pra bastante pessoas, ou comemoração de alguma coisa, eu chamaria. Mas pra minha casa, não, porque a gente não tem afinidade. Não vamos forçar uma simpatia. Mas qual foi o motivo da briga? Foi assim, a Nath tava com rolo com um menino, e na época tinha saído na Subida Leste que esse menino namorava, e a Nath tinha gravado um vídeo com ele. E ele namorava e fez esse vídeo, tipo, todo mundo tava lá comentando, e eu fui comentei uma carinha de nojo, porque eu não achei da hora. Sim. E aí ela começou a postar, ai, que essa menina queria ser eu, não sei o que lá, não sei o que lá. Eu falei, ai, quem queria ser você, não sei o que lá. E comecei a esculachar ela também, ficou nisso, entendeu? Ela falou que ia me pegar. Aí eu mandei meu endereço pra ela. Você mandou mesmo? Mandei meu endereço pra ela. E aí, foi numa época que eu tava terminada do Barone. Ela começou a falar que era ciúmes, porque o Barone tinha levado ela pro culto. Mas, tipo, foi coisa muito banal, muito besta. Tanto que eu falei pra ela, nossa briga foi por um motivo muito besta. Mas se resolveram? Sim. Maravilha. É a melhor coisa, né? Então, manda o próximo, produção, pra nós.